E as eleições já estão aí. E não se fala em outra coisa senão a política. Se você já votou ou ainda não, nós aqui do Ego fizemos uma lista de doramas para você entrar no clima eleitoral. Veja agora os doramas que envolvem políticas aqui no Ego. Mas tudo isso, é claro, depois da vinheta. E o nosso primeiro dorama é Caçador de Cidades, que contém 20 episódios, passou no canal SBS no ano de 2011 e recebeu versões tanto da China quanto de Taiwan. Tudo começou em 1983, quando o presidente da Coreia do Sul sofre um atentado. E com isso, um grupo de políticos acabam descumprindo ordens e autoriza que um grupo de elite fique infiltrado entre os norte-coreanos. Alguns acontecimentos acabaram dando errado, e para não acontecer uma guerra entre as duas Coreias, os mesmos políticos tramaram tudo para encobrir o caso. Yang Sun, o nosso protagonista, filho de um dos soldados mortos, fará tudo para se vingar dos políticos. Chae-ri é a protagonista do dorama Daemun, da SBS do ano 2010 e contém 24 episódios. Ela era radialista que foi demitida, mas sua vida toma outro rumo quando Rin é eleita membro da Assembleia Nacional e se torna a primeira mulher a ser presidente da Coreia do Sul. No entanto, nem todos gostarão disso. Rin enfrentará a pressão política e um possível impeachment de Kang Tae-san e de seus seguidores. Primeiro-ministro Yeo, da KBS1, que passou no ano de 2013 e 2014, contém 17 episódios, contará a história de Kwan Yu, o mais jovem primeiro-ministro da Coreia do Sul. Ele é super competente, mas é um fiasco como pai. Nam Da-chon é uma jovem jornalista que acaba acidentalmente se envolvendo em um escândalo com o primeiro-ministro. E para resolver isso, eles terão que se casar. E a jornalista irá transformar a vida de todos que moram na casa do primeiro-ministro. Se você está gostando do nosso vídeo, não deixe de curtir e se inscrever no nosso canal e também compartilhar com seus amigos. Essa interação ajuda muito a aprimorarmos nosso conteúdo e ficar mais próximos de vocês. O dorama Mudança de 2010 da Fuji TV, com 10 episódios, começa com a morte do presidente do parlamento e líder do partido Fukuoka e seu filho em um acidente de avião. Miyama Rika terá uma missão: convencer o filho mais novo da família, a Sakura Keita, a concorrer à vaga para as novas eleições. E o filme Barbeiro do Presidente de 2004 mostrará os acontecimentos políticos da Coreia através do ponto de vista do barbeiro oficial do presidente. Jin San, operário do dorama Assembleia da KBS2 do ano de 2015, será demitido junto com seus colegas de trabalho. E para garantir os seus direitos, ele se torna porta-voz do sindicato. Mas para sua surpresa, ele se torna recém-eleito membro da Assembleia Nacional. Jin passará por problemas no governo e pedirá ajuda para Jong In, que juntos farão grandes reformas políticas. O drama é baseado em um filme chinês do mesmo nome, de 2007. Império de Ouro, de 2013, mostra a luta pelo poder de uma família rica pelo controle político da turbulenta economia coreana dos anos 90. Um homem de caráter forte, autoritário, membro da Assembleia Nacional, eleito pelo Partido Conservador da Nova Coreia, ele trabalhou como juiz e decidiu entrar no mundo da política, a fim de eliminar a corrupção do parlamento, além de trabalhar para o povo. Mas devido ao ódio de seus opositores, ele acaba se envolvendo em uma situação complicada e um tanto cômica com Nam Myon, que também tem uma personalidade forte, mas com o menor número de representantes no parlamento de seu país. Esses dois entrarão em altas confusões e vão acabar se unindo. E se você gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal e compartilhe com seus amigos. E comente se você já assistiu, se não, qual tem interesse de ver. Ou se faltou algum dorama na nossa lista, porque poderemos fazer, quem sabe, uma parte 2. E se você assistiu até aqui, comente #eleiçãoaigo2018. Então é isso, dorameiro. Até a próxima. E... tchau.